Me gusta tu risa, me siento feliz. El río, tu beso, las flores, el campo. Quando a gente vai ao cinema? Amanhã. Tá, amanhã. Sempre amanhã. Não acredita em mim? Não. A esperança é a última que morre. Bom dia. Vou avisar que você chegou. Fecha a porta, sua idiota! Sua amiga chegou. Eu sei. Seu pai não gosta que você faça isso. Mas ninguém vai contar nada, não é? Oi? Oi. Por que não foi à faculdade hoje? Eu não estava muito legal. Não trouxe o livro de histologia? É muito pesado. Amanhã eu trago. Eu vou ao banheiro. Você sabe o que acontece se meu pai chega e não me encontra? Tá legal, fica aqui e estudamos juntas. Temos que ir ao cinema. Por favor, Carol. E por que temos? O que foi? Qual o problema? Por favor. Oi, filha. Oi, paizinho. Está cansado? É, hoje sim. Oi, Ana. Garage Olimpo. Versão brasileira Clone. Distribuição Paris Filmes. Por exemplo, festa. Sabe escrever festa? Não. Então eu vou te ensinar. Olha só, o F é com minúscula. Porque não é um nome próprio. Certo. Isso, aí vem o E. O E você já sabe fazer, sabe? Aí tem o S. Ah, sim, o S. Tá reconhecendo? Sabe fazer o S? Sim, sim. Isso. Ele parece uma cobrinha, não é?
Olha, mas não esquece que o E tem que ser menor e também que é maiúscula. Uhum. E essas aqui são minúsculas. Tá. Escreve seguindo a linha. Certo. Está enxergando as linhas ou prefere as linhas mais escuras? Não. Uhum. Assim por está exemplo, bom. Essa aqui é uma linha. Fui ver minha filha. Tomei café da manhã com a minha esposa. Depois fomos levantar as paredes da nossa casa. Sorte que falta pouco, porque a situação não é muito boa. E não vemos a hora que acabe para morarmos lá com minha mulher e minha filha. Hoje meu cunhado foi me ajudar para acabarmos logo. Acho que em 2 semanas terminamos. Ah, que bom. Passa aqui para mim que eu vou corrigir. Obrigada. Então, Ramon, o que aconteceu? Eu me queimei. Que tinha aí? Uma tatuagem, umas iniciais. De quem? De uma ex-namorada. E o que aconteceu? Nada. Ela se foi com outro. E eu as queimei. Doeu? Ah, doeu. Eu queimei com amoníaco e gelo seco. Tá certo. E você já sabe escrever o seu nome? Bem, é a primeira vez que escrevo o meu nome. E é a primeira vez que venho à escola. Quero terminar o primário e aprender a ler. E eu continuarei vindo para ensinar vocês. É bom. Estão patrulhando todas as noites, checando casa por casa. Você não devia ir à favela. É muito perigoso. Mas o que pode acontecer? Todos me conhecem lá? Eu acho que não devia voltar lá. Calma, só me deixa. Parou um carro do nosso lado. Tem 4 caras lá dentro. Eles já foram embora. Eu conheço a vizinhança. Não quero saber onde você mora. A gente se vê domingo no estádio. Félix! Onde arranjou toda essa roupa? É quase nova. Onde eu trabalho, as pessoas têm muito dinheiro. Usam a roupa uma vez e depois doam. Uns com tanto e outros com nada. Obrigada pela companhia, Félix. Tira os pés daí que você não tá na sua casa. Quer ver a foto da minha namorada? Quem deu pra você? Me devolve! Você tá maluco? O que você tá fazendo com a minha foto? Vamos fazer uma coisa. Eu fico com a sua foto e te dou uma minha.
mais bonito aqui na foto. Carregar a foto de uma garota na carteira não a torna sua namorada, Félix. E paga o aluguel, já estamos no dia 15. Maria Fabiane? Pois não? Está aqui. Gente armada na minha casa? Quem são vocês? Onde está minha filha? São da polícia? Exército argentino? O que querem? Vamos levar sua filha, senhora, para fazer algumas perguntas. Para onde vão levá-la? Senhor, para onde vão levá-la? Se a senhora se importa tanto com ela, devia ter se preocupado antes. Desce. Vamos. Onde vai? Abaixa. Levanta. Abaixa. Levanta. Se abaixa. Levanta. Se abaixa. Levanta. Anda. Levanta. Abaixa. Levanta. Vamos. Vai ver quando a gente ficar sozinho. Ele disse que é inquilino da pensão. Olha a foto. Por que tirou o bigode? Pra despistar? Olha de novo e eu te mato. E quando eu tirei a identidade, eu usava bigode. Quando nasceu? 3 de maio de 1947. Quem mora ao lado? Outro inquilino da pensão. Somos dois. Caramba! O que ele faz? É ladrão? É mecânico. Trabalha numa garagem. Idiota! Já terminamos, vamos saindo. Essa é a famosa professorinha? Vamos. Thank you.
Vamos. Solta ela. Não se preocupe, mãe. Não vai me acontecer nada. Eu trouxe a professora. Muito bem. Olha pra baixo. Ela vai ser A01. Nome? Maria Fabiane. Nome de guerra? Nome de guerra. Não tá ouvindo? Maria Fabiane. Tinha algum apelido quando criança? Leve à sala de cirurgia. Nada. Texas está me escutando? Precisa ir à Pampa 2015, terceiro G. É um casal, não estão armados. Sim, senhor. Vai. Sai daqui. Anda. Aonde estou indo? Cadê a minha mãe? Esse vai ser o mundo dos sons pra você. A partir de agora, não vai mais enxergar. Nunca mais. E se quiser ver alguma coisa, vou arrancar seus olhos com uma colher. Tira a roupa, boneca. Tira a roupa ou quebra os seus ossos. Então você é a professorinha dos pobres. Isso, quer preço, isso, quer todo isso, quer Senhor comissário. Sim, já vou. Por favor. Pode ter sido um tenente ou não, senhora. Talvez não seja. Mas eram do exército. Mas eles mentem. Os subversivos podem mentir. Eram do exército. Eles não sabem que eram do exército, senhora. Não levante a voz, por favor. Bom dia. Eu trouxe roupa e comida para o meu marido. Não, senhora. Eu já disse que o seu marido não está aqui. Eu tenho certeza que foi trazido para cá. Disseram 23º Distrito. Poderia fazer a gentileza de checar na sua lista de novo? Não, senhora. Eu já conferi umas mil vezes. Seu marido não está aqui.
Eu me lembrei de outras coisas. Quero fazer outra denúncia. Vasquez? Sim, senhor comissário. Registre a outra denúncia da senhora. Sim, senhor. Que eram do exército. Sugiro que a senhora vá ao quartel. Quero fazer uma denúncia. 23º distrito. Pablo Gomes, operário. Tudo bem. Sequestrado em 28 de outubro. Entraram na minha casa. Às 6 da tarde. Eram muitos. Eu estava em casa. E estavam armados. Quantos eram? Muitos. Pegaram, levaram, disseram que eram do exército. Há quanto tempo levaram? Faz 3 semanas e 2 dias. E o que disseram? Que o trariam ao 23º distrito. Vou tentar nos outros. A maldição. Tigre! Tigre! Emergência na sala de cirurgia! Está morta? Solte. Afaste-se. O que aconteceu? Faz 10 horas que interrogo e ela não diz uma palavra. O que diz a tabela para 40 quilos? 15 mil volts. 15 mil. E quanto você aplicou? Eu estava interrogando normalmente, mas como ela não falava... A tabela está ali por algum motivo. Estabilizou. Pode continuar. E não dá água para ela. É uma bela casa. Sim, grande. Tem 2 quartos. Só um pouco velha, precisa de uma pintura. Você vai gostar. Tem um jardim. O jardim é grande. Você não queria piscina? Bom, a gente faz uma piscina. Isso. Texas! Texas, tá me ouvindo? Texas! Vai ver o que esse chato quer. Você tá me ouvindo ou não? Alô? Sim. Olha aqui. Estou ouvindo, soldado. Por sorte não te vejo, mas te ouço. O que você quer? Fala pro seu chefe que o desgraçado que trouxeram ontem engoliu uma pílula. Ligo depois. O que foi? Cianureto, Texas. Cianureto. Me fala uma coisa. Pra onde vocês olham quando revistam eles? Pra bunda? É? Eu revistei ele direito. Deve ter escondido entre os dentes. Onde estava? Na gola da camisa. Tudo de novo. Temos que começar tudo de novo. Escuta, Texas. Se aproxime. Eu quero te mostrar uma coisa. Que merda você quer agora? Eu fiz o camarada cuspir. Você é um desgraçado, Félix. Aqui está ele, são e salvo. Escuta aqui. Você não vai morrer na hora que quiser. Nós decidimos quando você morre. Aqui somos deuses. Félix, eu terminei meu turno.
É a sua vez. O que me deixou? Uma garota que não diz nada. Faz 10 horas que eu interrogo. Nenhum grito. Retém o ar aqui embaixo. Eu não sei como ela faz aquilo. Deve fazer yoga. Ai. Quanto você calça? 43. Tira. Não vai precisar deles. Aí vem Raul, procurando pelo Pérez. Pérez, cadê você, meu filho? Estamos com 5 graus em Buenos Aires. Faz muito frio, mas é muito bom para se jogar futebol. O time se posiciona. Lá vem o primeiro ataque do River Plate. Lá vai Menendez. Menendez passa pelo meio. Ele interceptado pelo adversário. Agora a bola é recuperada e ele vai para o contra-ataque. Ele cruza, passa para Ricardo, que dribla o seu zagueiro e chuta para o gol. O gol se defende. Água. Não pode beber água agora. Está carregada como uma pilha. Água. Para o ataque, tentando um gol, quem sabe dessa vez. Ramon vem para cima dele, Félix. Mas Diego recupera a bola. Tiver e Alfredo são os dois melhores. Maria, o que faz aqui? O que te fizeram? Pegaram você também. Fomos trazidos para um controle. O que fizeram com você? Temos que fugir, Félix. Vamos matar. Não podemos fugir. Vamos matar. Fizeram alguma coisa com você? Não, eu disse que não. Só nos trouxeram para um controle. Ele tem que tomar cuidado, o Belgrano vai se defendendo. Você tem 15 minutos para fazer ela falar. Depois vem ao meu escritório. Lado direito, mais uma vez, vem Belmiro. Passa por um, chuta a bola, bate do adversário e vai para escanteio. O River Plate tem mais um escanteio ao seu favor. Seu desgraçado, me solta! Me solta, desgraçado! Me solta! Será salva. Me diz onde ia se encontrar com seus amigos. Eu trago deles aqui e você se salva. Um favor pessoal que eu tô te pedindo. Conhece ela? Conheço. Isso complica as coisas. Ela conhece você. Mas meu turno já acabou. Tem certeza, sargento? Para. Vamos ver quem é essa garota que vale tanto. Escuta. Uma pausa a cada 15 minutos. A máquina está regulada com a tabela. Se encostar um dedo nela, eu acabo com você. Calma aí, soldado. Sou eu que estou fazendo um favor para você.
ficando pelo lado direito. Mais uma vez, vem pelo miolo. A bola bate do adversário e vai para o escanteio. O River Plate tem mais um escanteio ao seu favor. Grande jogada de Alonso. A bola é centrada na área. De cabeça ele cabeceia e a bola é defendida pelo goleiro. Professor de letras, ideológico subversivo. Este já conhecemos. Branquita, militante. Esse cria tumulto na favela. Estudante de direito, amigo da Blanquita. Militante. Eu vou lavar essas ideias estranhas da sua cabeça. Os torcedores do Belgrano estão chegando. Suas bandeiras estão balançando para empurrar o time. Não. Tenta de novo. Nós já vamos dar início ao jogo. E vai ser uma partida imprevisível. Você vai se emocionar. Colorado. Você vai se muito bom. Imperdível. Se vê que você conhece. De futebol marcante. Aí vem Raul procurando pelo Pérez. Pérez, cadê você? Passa a bola para ele. Vai pela direita. E foi dada a partida. Está 5 graus em Buenos Aires. Um pouco frio, mas excelente para a prática do futebol. O time se... Que foi? Tá com sede? É, eu tô com sede. Não pode tomar ainda. Se você tomar agora, vai virar um franguinho frito. Cadê a minha mãe? Aquele inquilino lá da sua casa que tem o quarto cheio de coisas. Quem é ele? Eu não sei. Minha mãe sabe que eu tô aqui. Sua mãe? A francesinha? Isso. E que me importa a sua mãe? Você tem quantos anos? 18. 18. Já acabou o segundo grau, não é? Hã? Fala francês como sua mãe? Não. Não fala francês? E italiano? Falo. Como não? Eu sei que fala italiano. Fala alguma coisa em italiano. Dribla um, passa pelo segundo, chuta a bola, bate então, no adversário. É mais um escanteio para nada. O River Plate. Não quer falar, soldado. Grande jogada. Mais 5 minutos e eu faço ela falar. Os espaços no meio da defesa dos adversários. E lá vai ele. Passa pelo primeiro, passa essa pelo menina segundo, não sabe nada. Não os tem torcedores do Belgrano estão chegando. Suas bandeiras estão balançando. Foi um prazer, senhorita. E ajudar essa seleção de futebol. Nós já vamos dar início ao jogo. E vai ser uma partida imprevisível. Você vai se emocionar. Você vai jogar basicamente imperdível. Vai ser um grande espetáculo. Tem que colaborar se quer que eu te ajude. Aí vem Raul procurando pelo Pérez. Pérez, cadê você? Sabe onde eu vou agora? Vai pela direita. Lá em cima. Vamos nos reunir. Analisar os resultados. E ver se tem alguma informação útil. E quem não deu nenhuma informação útil, vai embora. E sabe pra onde? Agora eu vou. Acabou. Belgrano estão sacudindo Félix, suas bandeiras e empurrando. Quer saber uma coisa? Time. Vai ser uma grande partida, pois é uma partida imprevisível. Sabe onde a gente ia se encontrar? Basicamente, no estádio atrás do gol. O jogo que estão transmitindo. Agora acabou o primeiro tempo. A gente tinha que se encontrar no primeiro apito, no apito inicial. Estamos com 5 agora não tem mais ninguém lá. Agora eu posso falar. Menendez passa pelo eu não sei como encontrá-lo. Eu não sei o nome dele, não sei nem onde ele mora. Agora a bola é recuperada e ele vai para o contra-ataque. Ele cruza, passa para Ricardo, que dribla o seu zagueiro e chuta para o gol. O goleiro defende e muito bem defendida essa bola. Bate o tiro de meta, repõe a bola para o ataque. Anda. A defesa do River Plate, empurrada pela torcida, gira as toalhas e faz muito barulho. Esse é um ataque muito importante para o Belgrano, que precisa ganhar o jogo de qualquer jeito para se classificar. E lá vão eles de novo para o ataque. Vai começar o segundo tempo e vemos agora, caros ouvintes, olha, é um
cidadão correndo pelo campo, quase no início do segundo tempo. Ele está sendo perseguido por 3 homens. É um fato inusitado. O homem está tentando fugir, mas é detido. Olha, parece que os homens são da polícia, ou sabe-se lá quem são. Eles estão armados, estão armados e detiveram o rapaz. Atenção, senhores detentos. Decidimos legalizar os 20 que estão aqui. Todos vocês ficarão à disposição do Poder Executivo Nacional. Serão processados pela Justiça Federal e aguardarão julgamento no presídio de Rawson. Vocês serão vacinados, o que é exigido de todos os detentos. Poderão ver seus familiares uma vez por mês. Entendido? Seu irmão ainda tem umas coisas a nos dizer. Vai vê-lo depois. Vamos. Se vira a cara de um deles, está morta. Ouviu? Faça tudo o que eu mandar. Como eu ia saber que você ainda estava lá? Depois do apito inicial, todos tinham que ir. Por que você ficou? Fiquei esperando você. Queria vê-la. Como pegaram? A 01 cantou a bola. Caso você saia, meu nome é Francisco Hoffman. Eu sou Maria Fabiana. Se eu ouvir sua voz de novo, arranco a sua língua. Quer que eu te mate, desgraçado? Hein? Quer que eu te mate? Fala! Quando a sala de cirurgia desocupar, interrogue-o. Depois preencha a ficha, ok? Tudo bem. Sim, senhor. Achou alguma coisa? Não. Tire as algemas. Sabe onde vamos? Lá pra baixo. Vou te dar um choque de 220 volts nas bolas, até que pareça uva passa, talvez. Para. Não me toque, eu tenho um endereço pra dar. Que endereço? Falúcio, 327. Quem está lá? 4 caras. Quem garante que ainda estão lá? Com certeza estão. Thank you.
as armas! Larguem as armas! Não olhem! Contra a parede! Contra a parede! Contra a parede, droga! Abram as pernas e olhem pra baixo! Vai! Que belo grupo de terroristas, hein? Somos da Garagem Olimpo. Eu sou Mário Kempis. Pode checar. Cala a boca, ô cretino! De onde são? Garagem Olimpo, GT4. Vai, abaixa a cabeça! Cheque! Aqui é o Búfalo, está me ouvindo, senhor? Me dá uma descrição deles. Nome? Félix. Félix. Costeleta tez clara. Costeleta tez clara. 1,80m. 1,80m. Positivo. Parece que não pediram zona liberada. Por isso houve um mal-entendido. De onde vocês são? Clube Atlético GT7. Não avisaram vocês? Quantos presos tem aqui? Dois. Francisco, não! Não! Esse era o informante? Era. E o outro? O outro fica comigo. Muito bem, rapazes, acabou. Vamos embora. Dois dias perdidos. Vamos, rápido. Segura. Segura aí. Vai, força. Que andar estamos? Sexto. Tá, tudo bem. Vai. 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 Ai, peraí. Cuidado aí, cuidado aí. Tá. Posso pular? Vai, manda ver. Trouxe a cerveja que você gosta. Vamos comemorar que está viva. Você viu a minha mãe? Sim. Como ela está? Ela está bem. Ela sabe que eu estou aqui? Não. Vou trazer uma coisa para pendurar aqui. E arrumar os lençóis também. Sai daqui. Eu tô muito suja, Félix. Já percebeu que só tem a mim aqui? Thank you.
tempos durem bem. O melhor que você puder. Aqui, o mais importante é jamais demonstrar que tem medo. Tem que fingir. Fingir o tempo todo. Alegria, choro, tristeza. Fingir com o corpo. Mas tem um problema. Não olha pra mim. Continua costurando. O problema são os olhos. Não se pode fingir com os olhos, eles sabem. Por isso, sempre procuram seu olhar pra saber se está mentindo. Que droga você fez, Texas? Está cheio de sangue. Limpe. Olha aqui, eu já fiz o meu trabalho, trouxe ele vivo. Agora é com você. Você o amarrou ao contrário. Inútil. Vai pro inferno, idiota. Vamos, saiam todos. Rápido. Soy yo, que con regalo vengo. Você vai trabalhar. Vai lavar tudo. O corredor, as celas, tudo. Não fala com ninguém. Não me decepcione. E agora vamos à previsão do tempo. Hoje teremos tempo instável, com leve nebulosidade, sujeito a chuvas no final do período. Desaparecimento forçado, a privação da liberdade a uma ou mais pessoas, seja como for a sua forma, cometida por agentes do Estado ou por pessoas ou grupos de pessoas que atuem com a autorização, o apoio ou a conivência do Estado. Ouvindo. Você é capelão do exército, precisa me ajudar. O exército levou meu marido e não o encontro em lugar nenhum. Nome? Glória de Gomes. Não, do seu marido. Pablo Gomes, operário metalúrgico. Certo. Descreva o que aconteceu. Eles o levaram de casa no dia 28 de outubro, às 18 horas. Reviraram tudo, me jogaram no chão. Eles me bateram. Me batiam com força. E me faziam perguntas complicadas. Eu só queria ver meu marido, mas eles diziam, não olha, não olha, não olha. Mas eu vi o rosto de todos. E os reconheceria? Sim, senhor. Ótimo.
Escuta, eu não estou encontrando o nome dele. Na verdade, o que você precisa fazer é uma lista com os nomes dos amigos do seu marido. Assim saberemos quem o viu por último e isso nos ajudará a localizá-lo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ele pede nomes. O próximo. Não falem nada. Ele pede nomes. Na sala de cirurgia. Rápido. Não consegue fazer sozinho, covarde. Está com medo? Estou. É ruim o medo, não é? Já passou fome alguma vez? Algumas vezes. Eu já passei muita fome, sabia? Ah, é? Eu não quero voltar a passar fome por causa de gente como você. Enquanto estivermos aqui, você sempre terá o que comer, seu desgraçado. Gebrol, descubra por quê. Não posso. Como não pode? Não. Conserto o ar-condicionado do carro, o liquidificador, a máquina de lavar... Mas este aparelho eu não conserto. Não posso. Não vai consertar, é? Quer que eu use isto? Você está louco? Com isso até os mortos falam. Para, Félix. Daqui eu conserto. Não demora. Vou começar com isto. Tacos para o carro. Se você quiser, podemos jantar juntos. Não, outra hora. Eu preciso que você me faça um grande favor. Você sabe que pode me pedir qualquer coisa. Estou muito feliz em vê-la. Pode pedir, peça. Precisa de dinheiro? Não. Entraram na minha casa. Eram muitos, estavam armados. Levaram a Maria. Mostraram um documento do exército. Disseram que a levariam ao 23º, mas ela não está lá. Eu tenho o direito de saber onde está. Ela precisa de mim. Você sabia que Maria estava envolvida com política? E o que isso tem a ver? O que isso tem a ver com a política? É sempre a política. E o que eu posso fazer? Escuta, Juan Carlos. Me diga o que preciso fazer. Com quem devo falar? E não te incomodo mais. Diana... Se a Maria não fez nada grave, logo voltará para casa.
Você percebe o que está me dizendo? E se ela tiver feito algo, então eu não terei mais notícias? Nunca mais a verei? É isso que está me dizendo, Juan Carlos? Diga-me com quem devo falar. E eu juro que não te incomodo mais, eu prometo. Mas eu quero ver você. Me ajude. Eu não posso te ajudar, Diana. Você quer? Apetite. Pode tirar isso. A gente já se conhece. Continua comendo. Você tem mais parentes? Não. E seu pai? Morreu. Então sua mãe é a única dona da casa? Uhum. Olha só. Você é linda, sabia? Félix tem bom gosto. Mas quer saber? Aqui ninguém é de um só. Eu nunca estive com uma italiana. Texas! Rápido, você tem que sair. Você come frango com a garota e eu me arrisco lá fora. Isso é da sua conta? Somos só o Turco e eu, o que eu vou fazer? Problema seu. Vocês são a patrulha, não são? Anda logo ou escrevo no relatório. Texas não saiu porque ficou com medo. Me dá o endereço. Luiz Maria Campo, 942, 830. Quantos são? 4. E estão armados. Vocês têm 20 minutos para resolver tudo. Senão eles vão embora. Aí, Félix. A italiana é gostosinha. Cuidado. Turco! O que ele disse? Nada. Thank you.
tá uma delícia. Eu prefiro mais assado. Eu também. Oi. Oi. Desculpa o atraso. Não posso falar agora. Estou com pressa, Glória. Eu tenho uma novidade. Tem um jornalista estrangeiro que quer muito falar com a gente. Temos um encontro às 16 horas na São Martin. Não posso ir. Agora não posso ir. O que está acontecendo? Nada. Amanhã a gente se fala, tá? Quem era? Ninguém. Uma vizinha. Tudo certo. Tudo certo. Por favor, assine aqui. Isso aqui é seu. Conte, por favor. Não é preciso. Nós já nos conhecemos há muito tempo. Existe uma grande confiança. É de praxe. Conte, por favor. Tem certeza que quer vender? A sua casa vale muito mais. Preciso do dinheiro. Agora quero ver minha filha. Nós já vamos. Bom dia. Tire a venda. Você nos deu Hoffman. Isso dá direito a uma ligação. Quer fazer? Quero. O que é isso? Eu tô menstruada. Não. O que pôs aí? Um algodão. Deixa eu ver. Quem deu? Eu não sei, eu tava vendada. Toma. O que foi? Ninguém atende. Bom, desliga. Que pena. Fica pra próxima vez. Não gosto dos que conseguem. Isso não tá certo. Devolva meu passaporte. Nós demos a sua filha. Aonde vão agora?
Vamos voltar para a Itália. Eu não quero mais nada com este país. Faz bem. É preciso ter coragem para viver aqui. Falta muito para chegar? Chegamos. Sua filha está aqui. Aqui onde? Já vou mostrar. Quero informar que decidimos legalizá-los. A partir de agora, os 20 estão sob custódia do Poder Executivo Nacional e vão aguardar julgamento no presídio de Rawson. Agora vão tomar todas as vacinas exigidas. Trabalhando. Daqui a pouco ela vem. Não acredito em você. Não encoste em mim com as mãos sujas. Sai daqui. Víbora. Escapou um. Por que saiu sem permissão? Hã? Manda alguém pra me substituir. Eu tô cheio de ficar aqui. Não foram pro presídio? É o que eles dizem. Mas eu não acredito. E para onde os levam? Não sei. Mas não é para um presídio. Nem para suas casas. O que estão fazendo? O que estão cochichando? Estamos trocando as lâmpadas que estão queimadas. Tem várias que parecem novas, mas estão queimadas. O que é que ele tem? Eu não sei. Ele comeu? Ah, acho que é dor de barriga. Se chorar demais, a gente devolve, hein? Não, Edu. Põe ele na cama. Olha, Edu, outro banheiro. Eu disse que a casa era grande. E enorme. Edu. O quê? Amorzão. Vem cá. O que que foi? Tem alguém aqui. O que faz aqui? O que você faz aqui? Essa casa é minha. Ah, é? Olha só. Eu moro aqui e nunca vi você antes. Me espera lá embaixo. Logo que vi este quarto, soube que era de um ladrão. Me espera lá embaixo. Por favor. Tenho todos os papéis. A casa é minha agora. E a mãe? Você tem até amanhã pra sair.
Pra onde levou? Pode ficar essa noite, mas amanhã me mudo. E amanhã, Félix? Não quero te ver aqui. N24, transferência. Quem a está interrogando? Hueso. Hueso? De novo? Quem está com o N04? O N04 não serve mais. Perdeu todos os contatos. Transferência. N21. Esse é o padre, não? Sim, senhor. Transferência. E querem saber? Deixem o corpo dele na favela. B02 e A03, vocês podem ir. Félix, você fica. Fechem a porta, por favor. De pé, Félix. Fique em pé direito, Félix. B02 e A03. B02 caiu do sexto andar e A03 morreu ligado na rede elétrica de 220. Me diz uma coisa. Pra que você acha que os trazemos pra cá? Para interrogá-los. Para interrogá-los? Muito bem. Qual a única coisa que não podemos fazer quando os interrogamos? Matá-los. Entendeu? Eu não quero iniciativas pessoais. Foi claro? Sim, senhor. A partir de hoje, você vai patrulhar as ruas. E se continuar assim, sabe onde a garota vai acabar. Entendido? Sim, senhor. Ótimo. Félix, eu vou deixar aberto. Tá, tudo bem. Tira a venda. Eu me mudei. Sua mãe me deu. Queria que eu guardasse. Eu já disse, ela não pode saber de nada. Fui mandado para as ruas. Disseram que cometi erros. Agora vou atrás das pessoas. Vai ficar fora o dia inteiro? Tem medo de ficar sozinha? Tenho medo que te aconteça alguma coisa. Escuta uma coisa. Se estivéssemos lá fora, você não estaria comigo, sabia? Félix! Félix! Fazer para sair daqui? Tem que se comportar bem.
me traz flores de verdade. Essas de plástico são muito tristes. E aí, funciona ou não? Precisa trocar o carburador. O resto está perfeito. Bom, troca e pinta de azul. Até amanhã. Ô, Nene, tem um cigarrinho aí? Não, mas hoje eu consigo. Um pra você. Está louca por um cigarro, não? Você queria fugir, é? Ninguém foge daqui, fique sabendo. Cometeu um grande erro, Félix. Vai sentir muito a sua falta, viu? Olha só quem voltou! O passarinho que queria voar! Sabe o que acontece com os passarinhos que querem voar? Se ajoelha aqui, vai. Eles vão pro céu. Sabia? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sentiu medo? Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Aqui estão as flores que você me pediu. Por que você fugiu? Por que você fugiu? Por que queria escapar? Por que queria escapar, desgraçada? Por quê? Por que você queria me deixar? Fala! Por que você queria me deixar? Eu tô fazendo tudo pra salvar você. E você queria me deixar? Por quê? Fala, desgraçada, fala! Por que você queria me deixar? Fala logo! Por que você não fala? Fala logo! Fala! Por que me deixar sozinho? Desgraçada.
Você nunca vai sair daqui. Nunca. O que custa, desgraçado? O que custa me dar um tiro? Essa noite vamos dar uma volta. Vamos, se apresse. Vai logo. O que está olhando? Calce isso. Vamos. Boa tarde, senhor. Boa tarde. Boa tarde, senhor. Como vão as coisas? Tudo bem, senhor. Alguma novidade? Sim, a amiga da sua filha chegou. Ana? Sim, senhor. Senhor? Oi, filha. Oi, paizinho. Cansado? Ah, hoje sim. Ah, coitadinho. Oi, Ana. Eu te prometo que se você me deixar ir ao cinema, quando eu voltar, eu faço uma massagem nos seus pés maravilhosa. Sim. Eu prometo. Não sei. Deixa, por favor. Tá bom, vai. Mas 11h30 esteja aqui. 11h30? 11h30. Aí já tá muito tarde, viu? Ei, tem dinheiro pro táxi? Tenho. Até logo. Tchau, Ana. O que tem pra comer? Tem vitel toné e frango assado com salada. Guarde o frango e deixe o resto na mesa. Eu como mais tarde.
Ninguém atende. Vá vê-la, Félix. Ela não atende. Eu preciso saber se a minha mãe está bem. Amanhã. E se amanhã eu estiver morta? Não. Eu disse que vou falar com o Tigre. Esse grupo? Vai rápido, esse é o grupo 2. Rápido! Vai! Atenção, prisioneiros! Comunico que vamos legalizar sua situação. A partir de agora, estão sob custódia do Poder Executivo Nacional. Por esse motivo, vamos transferi-los para diferentes unidades penitenciárias do país. Rápido! No
devido tempo, informaremos seus familiares. Quando? Em breve. Não podemos dar mais informações agora por motivo de segurança. Rápido! A festa acabou, Félix. A garota também vai ser transferida. Quem deu a ordem? O general. E o Tigre, onde está? Foi pro espaço. É o soldado que saiu com a prisioneira sem autorização? Sim, general. Espere no escritório. Tira os sapatos. Víbora, vacina. Não ouviu? Para o escritório, disse. Entra. Entre 1976 e 1982, durante a ditadura militar argentina, milhares de cidadãos foram jogados vivos ao mar. Hoje, os militares responsáveis por estes crimes caminham livres pelas ruas.